A nova operação foi lançada aí na atualização que a gente recebeu alguns dias atrás no CSGO. E dezenas de novas skins iradas foram adicionadas. O que significa uma coisa que eu gosto bastante, que é o seguinte: novos crafts vão ser feitos com essas skins. Podem ter certeza, meus amigos. Colecionadores vão pegar algumas dessas skins novas com floats baixos e vão aplicar aí adesivos holográficos de Kata 2014, fazendo crafts aí que vão custar dezenas de milhares de dólares. Então acompanha o vídeo até o final que eu vou mostrar pra vocês os principais possíveis crafts que podem acontecer. E também vou falar aí quanto que custaria pra fazer essas armas. Keydrop, o novo site de abertura de caixas pra você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar pra você. O Keydrop é uma plataforma segura onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir em busca da sua skin do sonho. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. Bom, pessoal, esse cenário de skins de CSGO, principalmente as skins raríssimas, é muito interessante porque ocorre uma valorização constante de diversas skins. E alguns sabem, alguns não sabem, mas no passado eu já investi em adesivos soltos de Kata 2014, já tive alguns titans holográficos no meu inventário, e hoje eu escolho investir em skins que já tem esses adesivos colados, porque não vai ficar simplesmente sentado ali no meu inventário pegando poeira. Eu posso usar a skin game, o que não acontece, por exemplo, com um titan holográfico, porque ele fica simplesmente sentado ali no inventário. Então, assim, esses adesivos estão aí pra ser colados mesmo, e é o que tá acontecendo. Basicamente, eles estão entrando em extinção. Quando a gente tá falando de Reason Titan Hyper Power, existem pouquíssimos sobrando por aí, mas ainda tem pessoas que colam, ainda tem pessoas que pegam esses adesivos e aplicam em skins. E aí eu fico me perguntando, por que que isso acontece? Bom, basicamente isso acontece principalmente hoje em dia nas skins novas, quando acontece uma nova atualização aí no CSGO, uma nova caixa traz skins novas. Por que que faz mais sentido colar esses adesivos em skins novas? É simples, porque a skin vai segurar muito mais o valor do adesivo. Inclusive tem skins que hoje em dia recebem adesivos e depois são vendidas pelo preço da skin mais 100% do preço do adesivo. É claro que é raro, é uma ou outra skin que basicamente segura 100% do adesivo, já que quase todas as outras seguram apenas uma porcentagem. Então, skins muito antigas podem segurar uma porcentagem baixa, tipo 10%, porque basicamente elas receberam esses adesivos quando eles ainda eram muito baratos. E skins muito novas, que recebem aí os adesivos quando eles já estão custando muito, tem aí a tendência de custar muito mais do que 10%. Então, podem ter aí skins custando 50% do sticker price, até 100%, como foi o caso aí de algumas skins esse ano. Vou dar um exemplo aí: Alp the Prince 0.00 com Vox holográfico em scope. Pelo que eu fiquei sabendo, a venda foi perto de o preço da Alp mais 100% do sticker. Um outro craft recente aí também que o amigo meu, o Mercy, fez envolvendo 4 Hellraisers holográficos na K-Anubis, que tinha sido recém-lançada. Também é um craft que pega praticamente 100% do sticker price mais o preço da skin. Então esse é um dos motivos de novos crafts serem feitos nessas skins, porque se alguém aplica 4 adesivos Titan holográfico, por exemplo, numa certa skin e consegue vender ela por 100% do preço do sticker price, por exemplo, isso significa que a pessoa não perdeu nenhum dinheiro e ao mesmo tempo valorizou o Titan, porque são 4 a menos. Então, se ela tem outras skins ali com Titan, ou se ela tem outros Titans soltos no inventário dela, ela tá fazendo um bom investimento na real. Pode parecer loucura colar 4 adesivos de cada um aí custando 100 mil reais em uma skin. Óbvio que é loucura você aplicar 400 mil reais em uma skin, mas tem todo um pensamento por trás disso, que é de levar alguns stickers aí de Kata 2014 à extinção, acabar com eles para os preços subirem. Vamos para o assunto do vídeo de hoje, que é: vou mostrar para vocês os crafts mais insanos que podem ser feitos aí com as skins da nova operação. Vamos para o primeiro, que é a USP Monster. Talvez aconteça, eu acho que é improvável, mas talvez aconteça de algum colecionador de skins lá da China aplicar 4 Clã Mystic holográficos nessa USP. Por que os Clã Mystics? Cara, está acontecendo muito craft envolvendo Clã Mystic, a galera lá gosta bastante. Seria um craft bem caro, que seriam basicamente aí 4 stickers que cada um custa em torno de 15 a 20 mil reais. Então a gente está falando de quase 80 mil reais. E sim, pode ser que aconteça, mas esse aqui eu não acho tão provável. Um outro possível craft é a nova 5-7 Fairytale com 4 Complex Gaming. Talvez holográfico, talvez não holográfico. A galera gosta bastante de colar esses adesivos não rolo. Eles não são tão caros assim. Se alguém decidir fazer esse craft, nós estamos falando aí algo em torno de
de 20 mil reais. Mas também não acho que seja muito provável de acontecer, porque eu acho que a galera vai focar nas skins que são aí high tier. Já que estamos falando dessas skins high tier, tá aqui um craft que eu acho que tem que ser feito. A nova M4A1S Print Stream, obviamente na condição Factory New com float muito baixo. E aí, Stat Track, eu acho que sim, porque faz mais sentido, mas de qualquer forma. Essa nova M4A1S com 4 tinha DLC, mano, ia ficar sensacional. A gente tá falando de um craft aí bem caro, em torno aí de 150 mil reais, mas ficaria insano. Parece que essa M4 foi feita pra ser colado adesivo nela. Não sei, cara, é muito top. Eu não vejo a hora de pegar uma dessa numa condição boa e Factory New pro meu inventário. E vou com certeza colecionar ela por bastante tempo, vou guardar ela por bastante tempo. Apesar de eu não gostar muito de M4A1S, eu até tenho uma M4A1S que tem 3 Titans, que é a Guardian, mas eu não gosto muito da Guardian em si, da skin. Gosto mais dos Titan Roll, obviamente. Enfim, acho que esse aí seria o meu craft favorito até agora. Quero ver nos comentários aí quais que vocês acham mais legais. Deixa aí pra mim. Agora um craft que eu tô bem curioso se vai ser feito, se não vai ser feito, envolvendo a nova AWP Fade. Obviamente que teria que ser uma AWP Fade na condição perfeita, .00 ou talvez 3 zeros após o ponto, 100% de fade, o que significa o máximo de amarelo possível ali na skin pra ela ficar mais colorida, né? Pra ela ter ali as 3 cores principais, amarelo, vermelho e roxo. E uma outra variação aí dessa AWP Fade com 4 adesivos, que também iria combinar demais, sem dúvidas, seriam 4 Titans holográficos. Aí a gente já sobe um pouquinho o preço, né, de 150 mil reais pra 400 mil reais, né, já é um pulo. Mas assim, eu não vejo outros adesivos sendo aplicados aí nessa AWP Fade, senão o Titan Rolo e o TLLC, tá bom? Team Dignitas, por exemplo, também pode ser aplicado, acho que ficaria um craft muito foda, mas eu acho que não vai acontecer. A nova Glock Neo-Noir também é muito bonita, cara. Eu acho essa skin sensacional, eu quero muito uma pro meu inventário. E tá aqui um craft fantástico, que talvez seja feito aí envolvendo 4 LDLC, tipo 150 mil reais em adesivos. Eu acho que é meio loucura, eu acho que não vai acontecer por ser uma Glock, mas a gente não sabe. E também a gente tá fazendo aqui um vídeo só teorético. Existe essa palavra? Hipotético. A gente tá só brincando aqui, teorizando. Agora um craft que eu acho que talvez aconteça, não necessariamente envolvendo esses 4 adesivos aí, que são os LGB Rolo, mas envolvendo uma K-X-Ray. Como eu mostrei num vídeo aí recente, quando eu tava lá pegando as luvas também, a K-X-Ray com 4 Abbey Powers Rolo fica incrível. Mas lá a gente tá falando aí de cerca de 400 mil reais, então vamos ser um pouco mais realista. 4 LGB Rolo é um pouco mais fácil aí, porque vai custar cerca de 60 mil reais. Assim que saiu a nova operação, eu vi bastante gente falando desse craft aí, um possível craft envolvendo essa nova Alp esqueleto aí, com esses 4 adesivos aí, que eu não entendo muito bem desse adesivo em específico. Sinceramente, eu nem sei o preço dessa bagaça. Mas logo que essa app saiu, a galera já começou a falar a respeito desse possível craft no Twitter, porque não é algo muito caro. A gente não tá falando de um adesivo ali que tá entre os mais caros. Então, sei lá, também não gosto muito desse tipo de adesivo. Vamos pra próxima. Tá aqui, acho que o craft mais louco possivelmente aí que pode ser feito com as skins dessa nova operação, que é a M4A1S Blue Phosphor. Cara, lembra bastante a minha Guardian com 3 Titans Rolo. Só que basicamente é uma skin mais bonita, combina mais com os Titans. E obviamente se alguém for fazer algum craft vão ser 4 Titans e não apenas 3. Então seria aquele craft insano de 400 mil reais. Eu acho que vai ser difícil algum outro craft aqui nesse vídeo bater esse. Então se esse foi o teu favorito já deixa um likezão aí e comenta. Temos essa nova USP aí, Target Acquire. E como ela não é uma skin tão cara, não é uma skin assim vermelha, ela é só uma pistola ali classified, eu coloquei aqui um craft com 4 adesivos de Kato 2015, porque eu tenho certeza que esses crafts vão acontecer mais do que os Kato 2014, isso é óbvio. Então tá aí um craft legal e um pouco mais barato, envolvendo 4 Hellraisers de Kato 2015, que também são bem bonitos, tem um efeito holográfico bem top. A nova M4A4 Cyber Security é uma skin bem legal. Eu peguei ela pro meu inventário, apesar de ela não ser tão cara, ela é bem bonita. O Mercy tweetou esses dias a respeito de uma combinação muito foda, que seria essa M4 com 4 Reason Games, mas aí a gente tá falando de quase 400 mil reais, então vamos ser um pouco mais realistas. Eu acho que 4 Hellraisers Rolo pode ser que alguém faça, pode ser que aconteça. A gente tá falando aí um craft que não é barato, de forma alguma, são mais de 80 mil reais, mas que fica muito bonito e já causa aí mais ou menos o mesmo efeito do outro craft com 4 Reason e por uma parcela do preço. Tem um adesivo que a galera tá colando bastante ultimamente, que é o Flipside de Kato 2015. Se eu não me engano, teve aí algumas Deagles
da última coleção lá, aquela Diggle Irgun, não sei falar o nome dela, que recebeu esse craft. Então quem sabe essa nova AUG também não receba, é um craft mais barato e pode ser que aconteça. Temos aqui um craft meio feio, né? Essa nova Mac 10 aí, Snake, com 4 NIP holográfico, que é o adesivo holográfico aí mais podrinho, digamos assim, de 2014, mas vai que acontece alguma coisa assim, né? Colocamos aqui no vídeo porque eu achei que é interessante. Mais um craft vou ver na M4S Blue Phosphor. Esse aqui eu achei mais legal ainda do que o outro, apesar de ser bem mais barato. Pra fazer isso aqui, não custaria 40 mil reais, que seria aí um 4 Titans non-holo de 2014, né? Então, é o adesivo que não é holográfico, é o adesivo bem mais barato, e ia custar aí cerca de 30, 40 mil reais, algo assim. E fica muito top, cara. Nossa, destaca demais ali o Titan. Me lembra um craft também que foi feito duas vezes, se eu não me engano, que foi a Alp Gangnir com 4 Titan no rolo. Um foi um amigo gringo meu, o outro foi o amigo meu que vocês conhecem, que é o cachorro. Então quem sabe não acontece com essa M4A1S, cara. Aconteceu com a Gangnir, vamos ver se acontece também com a nova Blue Phosphor. Bom, fiquei curioso também a respeito de dois crafts envolvendo a Alp Fade. Um seria um craft aí com 4 Reason Gaming e o outro seria um craft com 4 Vox holográficos. Então, será que vai acontecer alguma coisa assim envolvendo a Alp Fade? Dá pra ter muitas coisas interessantes. Mais cedo no vídeo a gente falou do LDLC, que é mais provável por ser um pouco mais barato. Mas vai que alguém pega e cola só um no scope. Um Reason Game no scope ali da Alp Fade ia ficar sensacional. Um Vox Holo no scope da Alp Fade ia ficar sensacional. Tem também o possível craft aí da Alp Fade com um Titan Holo no scope. Aí eu acho que não vai acontecer. Porque eu acho que basicamente essas skins, por não serem tão caras assim, é mais provável que elas recebam 4 adesivos pra pegar aí 100% do sticker price. Não sei, posso estar errado, posso estar certo. Seria possível também um outro craft envolvendo a M41S Print Stream e 4 adesivos holográficos, como também aí, por exemplo, o Reason Gaming, o Vox, ou então, quem sabe, iBuyPowers. Rapaz, isso aí ia ficar sensacional. É claro que também 4 Titan Rolo ia ficar muito bom, cara. 4 Titan Rolo combina com praticamente qualquer coisa, velho. Então eu acho que esses crafts aí são os mais insanos que podem acontecer envolvendo as novas skins da operação e os adesivos Kato 2014 holográfico. A gente tem que levar em conta que se alguém for fazer um craft desse, vai ter que ser uma skin boa que realmente sirva para esses adesivos serem aplicados e que não fique nada muito saturado e nem muito cheio de informação. Tem que ficar um craft clean, um pouco minimalista, digamos assim, com poucas cores e que combine e ao mesmo tempo seja uma combinação bem cara, que pegue aí quase 100% do sticker price. Ou que, quem sabe, pegue 100% logo. E aí, o que vocês acharam desses crafts que eu apresentei aqui pra vocês? Curtiram? E também gostaram desse estilo de vídeo? É algo diferente que eu nunca trouxe aqui no canal. Possíveis crafts que não existem. Então deixa nos comentários um feedback. Me deixa aí um comentário bem bacana. Fala se você não gostou, se você gostou. Deixa um like que aí o YouTube entende que você curtiu esse vídeo. Você pode patrocinar esse vídeo de graça. Só clicando no like aí. E mais gente vai receber aí a recomendação desse videozão que eu preparei com muito carinho pra vocês. Não é muito fácil fazer esses crafts em game, coisas que não existem, tipo, dá um trabalhão do caramba. A equipe aqui se esforçou demais, então deixa aí a sua contribuição também, ativa esse sininho pra você receber os próximos vídeos, e é isso, um abraço pra todos vocês, tamo junto, é nóis, falou!